Aqui, ó. iPhone XR. Vim efetuar o procedimento aqui agora. Tela do aparelho original. Com a mancha em cima. Não interfere em nada no touch. O aparelho está funcionando perfeitamente. Totalmente operante. Mas com a mancha preta aqui em cima. Fiz o procedimento da remoção aqui agora. Sem cortes. Não precisa desmontar o aparelho, para ele todo original. Inserir na máquina. Aí eu vi que o. Tinha uma máquina, um sistema tipo. Pressão dentro da máquina, máquina travada. E só aguardar agora essa aí. Passado o tempo correto da remoção de bordas. Remover a tela. Provavelmente a mancha já vai ter saído por completo. Caso a mancha não tenha saído, a gente leva o procedimento de novo, refaz, e aí ela vai saindo aos poucos. No máximo umas 3 vezes ela sai. Geralmente, pelo tamanho que essa tava, com certeza já saiu. Esvaziou, a máquina destrava. Tá aí, ó. Mancha 100% removida, sem nem sequer desmontar o aparelho. Coloca na máquina fechada, ele dá a volta pra gente fechada. Touch funcionando perfeitamente. Display original de fábrica. Sem precisar nem mesmo abrir o aparelho. Zero manchas.